Estou aqui com o pastor Tiago Santos. Ele é um dos palestrantes da Consciência Cristã, já está conosco há muitos anos. E nós vamos falar sobre a historicidade da fé evangélica. Tem pessoas que pensam que a fé evangélica é uma criação moderna ou que é simplesmente algo que alguém imagina e diz, eu vou abrir uma igreja. Tem pessoas que pensam que é assim e deixam de compreender que existe uma historicidade, existe um fenômeno histórico, existe algo que acontece com os anos para a construção do entendimento do que é uma igreja realmente que obedece às escrituras, de uma igreja saudável, de uma igreja fundamentada na verdadeira palavra de Deus. E é exatamente com o pastor Tiago Santos que nós vamos tratar esse tema. Pastor Tiago Santos, seja bem-vindo, é muito bom ter o senhor aqui mais uma vez. Obrigado, pastor Lázaro. Quero dizer que é uma alegria enorme estar aqui de volta em Campina Grande. Quero saudar a todos que nos acompanham da TV Maior, também do canal do YouTube, pelo qual essa nossa conversa está sendo transmitida. Um abraço a todos vocês. É uma alegria estar aqui. Já faz 10 anos, até um pouco mais, 11 anos, que tenho tido o privilégio de participar dos encontros da Consciência Cristã e de contribuir da maneira que posso, né? Então, eu quero trazer aqui o meu abraço e a minha gratidão a todos vocês. Muito bom. Pastor Tiago Santos, tem pessoas nos assistindo aqui, provavelmente de vários credos, né? Até pessoas que talvez nem professem a crença em algum Deus, né? Tem pessoas que acabam afirmando a respeito da fé evangélica questões que são de conhecimento coletivo, comum, mas que falta realmente uma compreensão histórica e correta do que significa ser evangélico. A gente vai começar da seguinte forma: o que é ser evangélico naquilo que é correto do termo? Ser evangélico é ser cristão. E ser cristão é ser discípulo de Jesus Cristo. O Jesus Cristo que é revelado nas Escrituras, no texto dos Evangelhos. Evangelho é um gênero literário também, não é? E é um texto que faz parte das Escrituras Sagradas, que conta a história de Jesus. Quem é Jesus? O que ele fez? Seu ensino? Não é? E isso é Evangelho, não é? É o gênero que nos ensina quem é Jesus. E também, no cerne deste evangelho como gênero literário, a gente tem a mensagem do evangelho, que é a mensagem que Jesus trouxe, a mensagem de salvação, salvação dos homens que creem em Jesus e que seguem a Jesus. Isso é ser evangélico, é crer em Jesus e é seguir a Jesus conforme a palavra dele, conforme o ensino do evangelho. E pensando na fé evangélica, como você coloca aqui, Lázaro, é importante a gente, e você acha que fez um bom destaque, né, quando disse que a fé evangélica ela não começou agora, né, e não é uma expressão da nossa atualidade, ela é enraizada na história. A nossa fé evangélica é uma fé antiga, é tão antiga quanto o cristianismo. A fé evangélica tem 2000 anos, né, que está neste mundo, com a vinda de Jesus Cristo. Todos quantos seguem o Senhor Jesus Cristo, creem na sua mensagem, creem que Ele é Filho de Deus, que Ele nasceu e viveu neste mundo, cumpriu a vontade e a lei de Deus, que Ele morreu sob as mãos dos romanos, de Pôncio Pilatos, que foi sepultado e ressuscitou o terceiro dia, e que a sua ressurreição é para justificação daquele que crê, este é um evangélico. Este é alguém que entendeu a mensagem que Jesus ensinou e que abraçou essa mensagem, que agora vive de acordo com essa mensagem. Então isso é simples, não é? Talvez seja a definição mais básica que eu posso oferecer para você que acompanha a gente aqui e quer entender o que é ser evangélico. Ser evangélico é ser cristão. É seguir Jesus, é crer na mensagem de Cristo. Diante disso, algumas pessoas podem se perguntar, ok, mas por que existe no meio evangélico tantas tradições, tantas doutrinas, tantas igrejas com tantos nomes distintos? As pessoas podem se perguntar, eu já fui perguntado várias vezes acerca disso. E o que o senhor diria nesse caso?
Eu diria que a igreja cristã, a igreja genuinamente evangélica é uma só. Não é? A escritura mesmo faz referência à realidade de uma igreja que é invisível, não é? Mas que está espalhada por toda a terra. Não é? Em todos os tempos, Deus teve aqueles que creram no evangelho, que seguiram Jesus Cristo, e esses são os verdadeiros discípulos de Cristo, são os verdadeiros cristãos. Não é? E, bem, as igrejas, elas se manifestam, elas se organizam em determinadas localidades, não é? E tem algumas ênfases diferentes umas das outras. Essas ênfases, às vezes, são bem diferentes umas das outras e elas são resultado de divisão e erro, não é? De pecado que está no coração do homem. Elas não são boas, quer dizer, essas divisões. O fato de que existe uma igreja só, que é una e que é habitada pelo Espírito de Deus, não, é? Não significa que o homem, não é? Na maneira como ele conduz a história, né? Por assim dizer, não encontra ali razões, né? Por assim dizer, de se separar, de, não é? De cindir aquilo que deveria ser unido, né? Então, do ponto de vista daquilo que Deus faz, ele tem um povo só, não é? E a gente pode dizer que há uma igreja só. Mas os homens, nós homens, não é? Nós, porque temos ênfases diferentes, muitas vezes, não é? Nos separamos, nos distanciamos uns dos outros, não é? E isso é o que acaba produzindo diferentes tradições, diferentes denominações, não é? Um dos meus pregadores favoritos, já falecido, um galês médico, foi pastor na Inglaterra, na primeira metade do século XX, Dr. Martin Lloyd-Jones, em um de seus livros, se não me engano, Discernindo os Tempos, ele dirá, não é, fazendo um comentário da epístola do apóstolo Paulo aos Efésios e também de João, capítulo 17, onde a gente tem uma oração que Jesus Cristo realiza, e nesta oração ele chama o seu povo para ser unido, não é? Quer dizer, para mais do que ser unido, para desfrutar de unidade da fé. E ele vai dizer que a divisão que existe entre evangélicos é algo que pesa ali no coração. Ele a chama até de pecaminosa. E nesse ponto eu o acompanho. De fato, a igreja cristã, ela desenvolve ênfases e algumas delas, não é, se tornaram até mesmo heréticas. Quer dizer, elas contrariam aquilo que é central à fé cristã, não é, e por isso há necessidade de se afastar dessas ênfases. Não é? E, por exemplo, Lloyd-Jones, nessa mesma obra, ele vai dizer que ele entende e suporta a separação que há entre o ramo cristão do catolicismo e o ramo cristão do protestantismo. Ali haviam diferenças irreconciliáveis. E algumas coisas que estavam no âmago da revelação e do ensino das escrituras foram rompidas pelo catolicismo e por isso havia necessidade de separação. Mas nesse ponto ele vai dizer que a separação que há nos meios protestantes, isso é algo trágico, não é bom, né? Nós precisamos encontrar aquilo que é comum a nossa fé entre as diferentes tradições para que a gente possa desfrutar de boa unidade. Eu diria que esse encontro aqui é uma representação disso, de um tipo de unidade que a gente tem, não é, em torno daquilo que é essencial. A gente fala aqui do Rei dos Reis, que é Jesus Cristo, a gente está falando do Evangelho de Jesus Cristo, não é? A gente está falando daquelas doutrinas mais essenciais da nossa fé cristã, aquelas que, inclusive, aparecem nos nossos principais credos e documentos confessionais, não é? E que unem a gente. Embora a gente tenha aqui expressões diferentes, não é? Por assim dizer, do protestantismo, a gente desfruta de boa unidade, não é? E eu acho que o esforço do cristão deve ser de buscar essa unidade, não é? Da fé em torno dessas doutrinas essenciais do cristianismo. Interessante. Para você que está nos assistindo em casa, né? Por exemplo, nós temos aqui, eu sou um batista, ele também é um batista. Nós temos aqui no nosso evento congregacionais, presbiterianos, batistas, assembleianos, ou seja, da Assembleia de Deus, outras igrejas pentecostais. Nós temos um público aqui
diversificado de várias tradições. No entanto, por exemplo, aquilo que nós professamos como fé evangélica, aquilo que nós entendemos que são as bases da fé, nos afastam, por exemplo, para você entender, eu sei que é algo complicado da gente dizer, porque alguém pode dizer que é intolerância religiosa. Não, é o debate de ideias. É você conversar e explicar as diferenças, o que eu concordo e o que eu não concordo com alguma outra tradição. Por exemplo, o que nos distancia das tradições chamadas neopentecostais, que normalmente possuem em sua base aquilo que é conhecido como Evangelho da Prosperidade. O que nos diferencia, nós, batistas, presbiterianos, assembleanos, ou seja, pentecostais e reformados, o que nos diferencia, então, o que nos afasta das tradições neopentecostais? Bem, acho que talvez aquilo que você acaba de representar aqui seja a principal de algumas outras distinções que nós temos, não é? De ênfases. O Evangelho da Prosperidade é algo que, na sua essência, contraria o Evangelho de Cristo. Não é? E isso gera uma distância muito grande mesmo. E uma divisão que talvez, à semelhança do que aconteceu com o catolicismo há 500 anos, chega a ser irreconciliável. A teologia da prosperidade é um outro evangelho. Não é? O apóstolo Paulo, na epístola dele aos Gálatas, usa essa expressão, não é? Que aquela igreja, em algum momento, deixou de seguir o evangelho que ele ensinou, que é o evangelho que só tem Cristo na sua base, no seu fundamento, é Cristo e mais nada. Basta que eu creia nele, basta que eu deposite nele, na obra dele, a minha fé. Né? E que a salvação que ele provê e que transforma a vida da gente, ela é de graça. Né? E agora eu vou viver uma nova vida, não para conquistar alguma coisa, mas porque Cristo conquistou por mim. Isso é evangelho. Foi isso que o apóstolo Paulo ensinou aos Gálatas. Mas já haviam alguns falsos mestres lá naquela igreja. Começaram a dizer que era preciso crer em Cristo, mas também seguir as tradições do judaísmo. E o apóstolo Paulo vai dizer, não, de jeito nenhum, é só Cristo. Isso foi uma ênfase também dos reformadores. Não é? O catolicismo dos dias dos reformadores, há 500 e poucos anos atrás, também dizia que havia uma segunda fonte de autoridade, que era a própria igreja, que eram os concílios, e que a igreja era uma espécie de mediadora entre Cristo e os homens, e que pela obediência aos sacramentos da igreja, que tinha uma espécie de eficiência em si mesmas, né? Quer dizer, em si mesmos, e que por meio desses sacramentos a justiça era conquistada aos poucos, e os reformadores disseram, não, é só Cristo, basta que a gente crê em Cristo, se tornou aliás um lema da reforma, que é o solus Christus, é Cristo somente, e é pela fé somente que a gente recebe justiça que vem de Jesus, não das coisas que a gente faz, não de boas obras. Aliás, o apóstolo Paulo vai dizer, não é por boas obras para que ninguém se glorie. O evangelho da prosperidade não é um evangelho que anuncia somente Cristo. Me parece, alguma coisa até mais perversa do que acontecia no período do catolicismo. No catolicismo dos dias dos reformadores, havia a prática da venda de perdão, a venda de indulgências. Isso foi muito combatido, aliás, foi o que suscitou o debate do monge agostiniano Martinho Lutero, né, quando ele caminha ali para a igreja do castelo e afixa suas 95 teses. Naquele 31 de outubro de 1517, ele chamava a igreja para um debate acerca da venda de indulgências. E na venda de indulgências, por mais que ela fosse perversa, e eu diria que até hoje ela existe, havia pelo menos a noção de que o pecador era devedor de Deus. Mas na teologia da prosperidade, que as igrejas neopentecostais ensinam, é Deus que é devedor dos homens. Isso consegue ser ainda mais distorcido do que a própria teologia do que a venda de indulgências. Quer dizer, se as pessoas, como um ato de fé, elas
entregam alguma coisa, suas ofertas, seus dízimos, seus bens, não é, para a administração da igreja, isso então coloca Deus contra a parede e agora ele tem a obrigação de abençoar aquela pessoa. Isso não é evangelho, isso não está na escritura, isso é heresia. E isso que distancia então as igrejas genuinamente evangélicas daquelas que enfatizam a teologia da prosperidade. Não é? É um ensino herético que rompe com a fé. Não é? E é por isso que essas divisões ainda existem. Não é? Na medida em que igrejas afastam-se do evangelho, não é, aquela igreja verdadeira, ela será desafiada a preservar a fé, não é, que foi entregue aos santos, como o apóstolo Judas vai dizer, né, na epístola dele, a fé que foi depositada na mão da igreja precisa ser preservada, não é, e alguns vão se desviar, não é, dessa fé, e essas divisões acontecem como resultado disso. Então, o mesmo movimento que hoje nos leva muitas vezes a combater no sentido do debate aquilo que nós consideramos, que nós entendemos como não sendo o evangelho, né, o evangelho da prosperidade, como uma heresia, é o que levou também o combate há 500 anos atrás na Igreja Católica contra os fundamentos daquilo que estava sendo ensinado e que não representava mais o evangelho. Quais, então, foram os fundamentos, quais são os fundamentos da reforma protestante? Para que as pessoas entendam que a fé evangélica, ela é proveniente de um movimento que ocorreu há 500 anos atrás e que tem fundamentos. Tem, a fé evangélica, ela, a fé cristã, ela tem uma trajetória histórica. Né? E nas trajetórias históricas a gente vê movimentos de continuidade e descontinuidade. E quando essa descontinuidade se afasta demais daquilo que foi legado, vamos dizer assim, pelos apóstolos, né, aos primeiros, né, vamos dizer assim, pais da igreja, quer dizer, na medida em que essa descontinuidade acontece, a igreja cristã ela é chamada a olhar de volta para aqueles fundamentos, né, e voltar-se para ela, né, para eles, para aqueles fundamentos. A gente tem, não é, e isso é algo que é muito bom, né, na cristandade, o registro desses fundamentos por meio dos credos e confissões que foram produzidos pela igreja, não é, em momentos históricos importantes. De alguma maneira, o que a Reforma Protestante fez foi olhar para esse momento histórico do começo da fé cristã e voltar para esses fundamentos. Como eu destaquei há pouco, havia no catolicismo dos dias dos reformadores, quer dizer, 15 séculos depois, não é, do começo da igreja cristã, a igreja ela tinha essa unidade, isso era uma coisa boa, com exceção da igreja do Oriente, não é, que já estava separada da igreja do Ocidente, mas ela se afastou daqueles fundamentos que ela mesma havia estabelecido lá atrás, nos primeiros séculos. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto século, não é, que foi um período em que as principais doutrinas foram formuladas com base nas escrituras, que documentos credais importantes foram produzidos, não é, e em algum momento histórico a igreja foi se corrompendo e se afastando disso. Os reformadores eles disseram, não, a gente precisa voltar, a gente precisa voltar para as origens, voltar para as fontes nossas. Aliás, havia na Renascença um movimento chamado Ad Fontes, que incentivava, que encorajava, não é, o retorno às fontes originais. E isso, de alguma maneira, pavimentou o caminho da reforma, porque os estudiosos de teologia daqueles dias, eles disseram, então vamos voltar às fontes. A nossa fonte, a fonte da nossa fé é a escritura. E quando passaram a examinar com cuidado as escrituras, perceberam que o ensino das escrituras estava muito diferente do ensino da tradição. Não é? Então, talvez esse seja um primeiro grande lema da reforma. E a causa material pela qual a reforma se iniciou, a saber, a escritura, como sendo a única fonte de autoridade no que diz respeito à fé e à vida do povo de Deus. Isso foi mais tarde chamado de sola escritura, somente a escritura. É só na escritura que nós temos esse fundamento de fé. Então os reformadores, eles quiseram
entender a origem da nossa fé cristã e foram para a Bíblia. Não é? Naquela altura, a Bíblia só existia em um idioma, no latim, também nos idiomas originais grego e hebraico, que eram preservados por copistas. Não é? E eles entenderam a importância de traduzir a Bíblia na linguagem, no vernáculo popular das pessoas, para que não apenas os mestres da igreja, mas também o povo de Deus tivesse acesso ao ensino da revelação de Deus e pudesse entender aquilo que a Escritura ensinava. E a partir dessa volta para as Escrituras e do reconhecimento da Bíblia como sendo a única fonte de fé e de autoridade sobre a vida do cristão, outras ênfases fluíram. Eu destaquei uma delas aqui. Quer dizer, é somente Cristo. É só Cristo que salva, é só Cristo que justifica. É só Cristo que é mediador entre Deus e os homens. É com base na nossa fé em Cristo que nós temos uma relação com Deus e que a nossa vida é mudada e transformada. Essa é uma ênfase evangélica protestante, né? Também a ênfase da fé. Quer dizer, a fé é somente em Cristo, mas é somente pela fé que a gente chega a Cristo. Não há outro meio da gente chegar a Cristo. Não é pelos sacramentos da igreja, não é por obras, não é por obediências, não é por indulgências, mas pela fé. Pela fé. E a fé é uma confiança absoluta, total, uma entrega do coração, da mente, da gente, das emoções, de tudo que a gente é para Cristo. Não é? Então, essa foi uma outra ênfase da reforma. Sola fide, somente a fé. E esta ênfase conduz a uma outra ênfase importante que os reformadores também entenderam, que é a noção de graça. Mais uma vez, não tem nada que eu possa fazer que vá me colocar em uma condição de aceitação diante de Deus. Nós somos pecadores, estamos destituídos da glória de Deus. Precisamos que Deus venha ao nosso encontro, e esse encontro que Deus promove enviando seu filho, e inclusive entregando seu filho na cruz por nós, isso é graça. A gente não fez nada para merecer isso, não tem nada que eu possa fazer em troca disso, é graça. É um presente, é uma dádiva de Deus. E a partir disso, uma outra ênfase da reforma é o sola gratia, somente a graça. E por fim, os reformadores entendiam que a vida cristã, ela existe para glorificar a Deus. Nós fomos criados para glorificar a Deus e fomos redimidos, salvos para glorificar a Deus, e passaram então a ensinar aquilo que foi chamado de a glória somente a Deus. Não aos homens, não à igreja, não aos clérigos, não aos pastores, não às figuras de autoridade, não aos reis, mas a Deus somente. Só a Deus é que a glória deve ser rendida. Ele é o único digno do nosso louvor e da nossa adoração, do nosso reconhecimento. Isso foi chamado de soli deo gloria. Então, essas cinco ênfases importantes que aparecem na reforma, de alguma maneira, elas refletem o ensino que a igreja primitiva, no período dos apóstolos, já praticava. Né? Então, você tem na reforma uma volta às fontes. Né? E vez por outra, a gente precisa fazer isso. Faz 500 anos que a reforma aconteceu e a gente vê essa divisão toda que você destaca, pastor Lázaro, porque a gente vai se afastando, não é? Como aconteceu com o catolicismo, daquelas ênfases originais. Né? A gente precisa voltar às fontes, voltar aos fundamentos, voltar àquilo que é essencial à fé. Você está vendo, então, que no meio de todo esse arcabouço do meio evangélico, o que existe na realidade é uma busca sempre por se manter nos fundamentos apostólicos da fé que está contida nas Escrituras. Pastor Tiago, a gente, para finalizar aqui nosso momento, nosso bate-papo aqui, eu queria que você olhasse para aquela câmera ali e mandasse um recado para alguém que esteja nos assistindo, para que essa pessoa busque uma igreja evangélica e mostrando e ensinando a ela como identificar essa igreja como uma igreja que de fato vai ajudá-la a se manter os fundamentos da fé. Muito bem, eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade de falar a todos vocês que nos assistem, que nos acompanham. Se você está assistindo aqui a gente, né, e interessado nesse assunto que a gente tem para falar, né, pastor Lázaro, quem sabe Deus mesmo quem está movendo o seu coração, né, para que você dedique um tempo para pensar nas coisas do alto, nas coisas de Deus. O assunto que a gente falou aqui é um assunto muito sério, porque ele diz respeito à alma da gente. Ele diz respeito à trajetória da gente nessa vida, né? E é uma vida curta e totalmente imprevisível. A gente não sabe o dia de amanhã.
A gente não tem controle sobre a vida da gente. A gente não controla nem a respiração da gente. O apóstolo Paulo diz isso num discurso que ele fez lá em Atenas, né, para pessoas que estavam interessadas em ouvir o que ele tinha para dizer, filósofos, gente importante, gente séria. Né, e ele então vai dizer para aquelas pessoas, assim, gente, Deus criou a gente e é Ele quem sustenta a vida da gente. É Deus quem nos dá a vida, a respiração e tudo mais. Você que está me ouvindo aí deve entender isso. A sua vida nem é sua, porque você não tem controle sobre ela. É Deus quem te dá a vida, a respiração e tudo mais. E Deus vai chamar todos os seres humanos, Ele diz isso nas Escrituras, vai chamar todos os seres humanos para prestar contas de suas vidas, né? Do que fizeram com o seu tempo, do que fizeram com as suas crenças, com a sua fé, o que fizeram com seus valores. Né? E Ele chama todos os homens, homens e mulheres, todas as pessoas, a andarem com Ele, né? Andarem com Ele em Jesus Cristo. Então eu quero chamar você a fazer isso também, né? A ouvir a chamada de Deus, uma chamada que vem de graça, uma chamada que vem pelo amor, para que você abrace a fé verdadeira na pessoa de Jesus Cristo. Você procure um lugar onde Cristo é ensinado, onde o Evangelho é ensinado. Tome cuidado com os falsos evangelhos que existem por aí. Tome cuidado com aquelas igrejas que muitas vezes oferecem até conforto para você e que vão massagear o seu ego, que vão te fazer sentir bem, mas que não vão te confrontar com a realidade de que você precisa de reconciliação com Deus e que essa reconciliação você só acha pela fé em Jesus. Então, se você procura uma boa igreja, procure a igreja onde Cristo é ensinado conforme revelado nas Escrituras, né? Que a Bíblia seja essa fonte de fé, essa fonte de autoridade, que ela seja ensinada com fidelidade, que ela seja pregada com fidelidade e na dependência do poder de Deus. Porque quando isso acontece, o apóstolo Paulo ensina para a gente, Deus transforma a vida da gente. O Espírito de Deus, ele usa essa palavra que é poderosa. O apóstolo Paulo vai dizer que o Evangelho é poder de Deus para a salvação de todo que crê. O profeta Isaías vai dizer que a palavra de Deus é como um martelo que esmiuça a penha. O autor da Epístola aos Hebreus vai dizer que a palavra de Deus é cortante, penetrante, ela chega no âmago da gente, lá no ser do coração da gente. Então você precisa estar num lugar onde essa palavra é ensinada. Você precisa estar num lugar onde essa palavra é pregada. Tenha uma Bíblia consigo, leia as suas Escrituras, avalie o ensino para ver se está mesmo na Bíblia, não é? E peça a Deus, não é, que conduza você e a sua vida de modo que você encontre um povo que ama Deus, que ama Cristo, que ama a palavra e que ensina isso para a sua comunidade. Pastor Tiago, obrigado pela sua participação. Deus esteja abençoando sua vida. Amém. Muito obrigado, pastor Lázaro, e obrigado a todos vocês.